Oh, rapaga. Garotão, seguinte, hein? Me pergunta aí de curso, né? Que curso que é bom fazer, que curso, não sei o que lá, que curso, não sei das quantas. Eu indico alguns, né? Inclusive do Alessandro Dias que eu fiz. E nesse momento eu tô fazendo do Pablo Granier aqui, do Investidor Moderno, tá? Então o site é www.investidormoderno, tá? Não é só Investidor Moderno, então é www.oinvestidormoderno.com.br/curso. Vou ver se deixo o link aqui na descrição do vídeo, beleza? Didática do Pablo excelente, tá? Perfeita, certo? Uma didática muito boa, surpreendente até, cara, e a dinâmica dele é legal. O curso é bem dinâmico, né? Então são vídeos bem rápidos e bem explicativos, né? Porque ele não se preocupa tanto com a teoria, mas sim a explicação em si, né? E é tal negócio, né, cara? Uma coisa que eu tava mais acostumado com teoria do que explicação por si só. Então é interessante que, além de tudo, você vê algumas coisas como elas são e por que elas são. Então você não precisa ficar decorando teoria, por exemplo, com relação a padrões candlesticks, dando um exemplo. Pô, ele explica por que que o candlestick martelo, por exemplo, é um candlestick que mostra uma reversão de tendência. Porque um shooting star, ele é um candlestick, um padrão de candlestick que mostra também uma reversão de tendência. No caso, uma tendência de alta, ele vai jogar para baixo o preço. No caso, o martelo joga para cima, tá bom? Um doji, por que que o doji é um candle de indecisão? E por aí vai, tá? Apesar que o doji é meio óbvio, né? O preço está ali na metade, então ele vai ser um candle de indecisão, porque preço, ele fez duas sombras gigantes, tanto para cima quanto para baixo, não se decidiu para onde vai, parou na metade do candle. Então a gente entende que é por isso que o preço está concentrado ali. Então é um padrão de consolidação, logo indecisão. Enfim, se você quiser se inscrever, você tem 54 minutos, tem uma grande chance de, depois que você está assistindo esse vídeo, eu estou gravando esse vídeo às 23 horas e 4 minutos do dia 18 de outubro de 2019, tá? O ano tá acabando, cara, que loucura. Enfim, esse ano passou rápido, cara. Eu não sou de ficar falando o ano passou rápido, mas esse passou rápido. Enfim, existe uma chance muito grande de você não conseguir, então, esse desconto quando você for assistir esse vídeo. Paciência, já não é de hoje que eu venho falando desse curso, tá? O Pablo me agradeceu, cara, falou: pô, Daniel, muito obrigado, tal, que você falou. Eu nem conheço ele pessoalmente, assim, conversei com ele só pelo Telegram por enquanto. E agradeceu, falou: pô, que bom ver um grande profissional como você reconhecendo meu trabalho. Eu não sou profissional, cara, no que tange a day trade, coisa do tipo. Eu sou um entusiasta que venho aqui passar o conhecimento que eu tenho, tá? Que não é lá grande coisa, mas assim, eu tento fazer o possível para agradar aí meu público. E acho que estou agradando, né? Na maioria das vezes. Falando nisso, cara, curta esse vídeo já de cara, dá logo seu like ali no vídeo, se inscreve no canal, compartilha esse vídeo, ativa o sininho da inscrição do canal, e caso nossos estudos estejam ajudando você de alguma forma, tá aqui embaixo os links na descrição, tá? Os links para carteiras, né? Os links das nossas carteiras, caso você queira fazer alguma doação. Pode ser uma doação simplória de tudo. O que vier para mim já é lucro, e eu agradeço de coração a sua iniciativa, tá? Já que é um projeto gratuito meu, não cobro nada, meus vídeos não são monetizados pelo YouTube nem nada disso. Se fosse, também a visualização está muito baixa, então não custa você sustentar a gente. É isso que mantém a gente aqui, né, cara? É uma graninha que o pessoal doa. Às vezes a galera faz cadastro na Binance pelo nosso link de afiliados, o último link aqui da descrição. Então acaba vindo uma grana até que legal pra gente. Então é assim que a gente se vira, tá bom? Mas sem mais delongas, vamos lá então. Ah, grupo do WhatsApp, grupo gratuito pra gente bater um lero ali, conversar um pouco sobre day trade ou swing trade, que é o que eu mais gosto de fazer, é swing. Sem sacanagem aqui, tá? Por favor, tá? É um swing, sou chegado no swingão. No verdade, no swing trade, no caso, né? Enfim, falar da análise gráfica, análise técnica em geral. Mas sem mais delongas, vamos lá então. Sexta-feira é dia de falar um pouco de Forex, né? Dólar com o real brasileiro, tá? Eu disse que iria fazer, tava aqui no ciclo de Elliott, né? Não deu outro, ó. Onda 2 veio pra cá.
Dia 13 de outubro? Quando foi dia 13? É, domingão, né, cara? Eu falei na sexta, ó, pode ser que ele venha fazer alguma coisa assim. Pois é. Onda 2 veio pra cá e eu disse que a onda 3 poderia vir até aqui. Ela veio um pouco abaixo, né, do que eu disse que ela viria. Na verdade, ela bateu aqui na... No nível 1, aproximadamente. E aí a onda 4 veio corrigir aí. Pouquinho abaixo da cabeça da onda 1. Não é muito bom quando a onda 4 corrige abaixo da cabeça da onda 1. Tá? Mas como foi pouca coisa, praticamente só sombra que passou da onda 1, a gente meio que tolera. E na minha concepção, eu entendo que a onda 5 não conseguiu passar desse nível de onda 3, né? Parando por aqui. Então foi uma onda 5 bem xoxinha aqui, né? No qual jogou o dólar ali por volta dos 4,18, né? 4,18 centavos. E agora possivelmente estamos em um ciclo corretivo, né? Uma onda A, uma onda B que pode vir até aqui mais ou menos, e uma onda C, né? Então onde vai a onda C, Daniel? Onda C geralmente a gente tem algo desse tipo. A gente fica geralmente entre o nível 1 e o nível 1,6, né? Então quer dizer que o dólar pode cair para 4,05, R$ 4,6, tá? É o que pode acontecer. Repara que no VPVR, pelo menos no gráfico de 4 horas, a gente não vê suporte no VPVR, cara. Não tem suporte nenhum no VPVR. Então, queda livre aí até os 4,05. De repente até os 4,03, né, que seria o nível 1,6. Abaixo disso, muito difícil acontecer, tá? E o que acontece depois dessa queda? Depois dessa queda, o que acontece é o seguinte, cara. Nós começamos, muito possivelmente, um novo ciclo de Elliott, né? O problema aqui é que essa onda 5, também de um grau maior de Elliott, parece ter chegado ao fim aqui assim, hein, cara. Então foi realmente uma onda que a gente esperava mais e não veio fazer mais não, hein? Pode ser. Deixa eu fechar aqui. Pode ser aqui, ó, que venhamos fazer algo mais forte, hein? Uma onda A aqui, já que estamos fechando um ciclo maior, uma onda B e de repente uma onda C lá para baixo, fazendo com que o dólar caia para baixo dos 3 e dos 4 dólares, dos 4 reais, aliás, né? Vamos ver. É, podendo até os 3,80, entre os 3,92 e 3,80. É, pode ser que o dólar venha cair aí, né? Vamos ver o que que vai acontecer. Vamos ficar esperto aí, tá bom? Então, esse foi o dólar com o real brasileiro. Vamos então agora, o pessoal do grupo lá do WhatsApp pediu as análises e eu vou ver aqui, eu salvei as análises que pediram, vamos ver o que que eles querem. O que que eles querem aqui? Quais moedas nas paridades que querem? Cara, pediu a Chainlink, né? O Leandrinho pediu Chainlink, cara, mas você não falou pra mim qual que é a paridade, Leandrinho. Eu vou analisar nas duas porque eu tenho interesse nela também, tá? Vamos lá, Chainlink com o dólar. Não deu entrada, tá? Eu disse que ele teria que vir fazer uma onda 4 aqui e depois dar uma entrada caso viesse subir. Por enquanto não deu. Na verdade, esse pump caiu, né? A gente pode tranquilamente estar tá aqui para completar um Elliott de um grau maior, tá? A gente pode estar tá fazendo umas fractais aqui assim, que nem A, B. Aqui seria no caso C, D e E. Pode ser que passe aí um pouco a onda 5, a onda 3 e coisa do tipo, tá? Mas aqui são fractais e graus maiores, tá bom? Então é isso, Chainlink. Por enquanto, para mim, possibilidade é de alta, tá? Se a gente for seguir por Elliott, é alta, tá? Muito provavelmente vai ter uma alta. É, mas vai chegar até aqui por volta dos 3 dólares, na verdade 2,93. Vai, vamos chutar aí 3 dólares no máximo. E aí começa a cair, tá bom? Essa é a link com o par dólar.
no par Bitcoin, vamos ver como é que tá a situação aqui. Olha só, cara, como eu disse, hein, já tá na nossa buy zone. Eu havia traçado aqui entre o 0.5 e 0.6 de Fibo, né? Então, ó, deu esse pump, a gente faz o quê? Uma retração, tá bom? Traça aqui uma retração que nem eu fiz em vídeos passados. E eu defini aqui como uma buy zone. E olha só o que ele fez. Deu esse pump aqui e vem pegar. Já está nossa região de compra. Então, de repente, se você quiser comprar aqui, se você for um cara mais arrojado e quiser comprar arriscando o preço, pode ser uma boa entrar aqui para sair. Aí eu carregaria mais ou menos até aqui assim, por volta dos 33.500 satoshis, né? Então a entrada seria bem dizer agora, para carregar por volta dos 33 mil satoshis, aí daria cerca de 16, 17% de lucro. O stop eu jogaria logicamente abaixo disso daqui assim, por volta dos 26.800 dólares, coisa do tipo. Razão, risco, retorno 2,4, né? Ou seja, a cada 1% de prejuízo que eu estou aceitando tomar, eu estou visando buscar pelo menos 2,4% de lucro, que é uma excelente razão, risco, retorno, na minha opinião, tá? Ainda mais um mercado tão manipulado quanto o Bitcoin, tá certo? Então, aí, link, Bitcoin, não tem muito mais que a gente possa falar. Vamos para frente aí. Cadê? Cara, não vi o nome dele aqui. Pediu o Ethereum com o dólar, né? E o Rogério reiterou o pedido, que o Rogério ama o Ethereum com o dólar. É o Rogério, cara? Acho que não é. Não só ele. Eu vou admitir uma coisa aqui, que eu tô de olho também na Ethereum com o dólar. Por quê? Não, não é esse daqui não. Por que que eu tô de olho? Porque eu tô querendo comprar uma Ethereum fechada pra hold, tá? Só que, poxa, sabendo que pode cair, eu não sou retardado de chegar e. Eu não sou retardado de chegar e comprar agora a qualquer momento. Não, cara, eu sei que tá pra cair, tento achar o fundo dele, por que não? Olha, pra sacanear, ele fez aqui o quê? O que poderia ser uma bandeira de baixa, com um alvo aproximadamente aqui nos 133 dólares. Já não acredito que vá mais tão abaixo assim. Pera aí. Eita, diacho. Ele rompeu aqui agora, então provavelmente Ethereum vai até os 146 dólares, eu jogaria para 150. Já não acredito mais uma queda tão forte da Ethereum. Como eu vinha dizendo, cara, e quem acompanha aqui o canal há muito tempo sabe disso, há muito tempo não, mas pelo menos nos últimos meses sabe disso, tá? Eu falei o quê? Eu falei que estávamos fazendo essa bandeira de baixa e que o preço poderia muito bem retornar, tá, desta pernada aqui que ele deu, na verdade, desde essa queda que começou aqui, o preço poderia retornar até a Golden Ratio. E o que que ele fez? Tá, vamos desenhar de novo, cara. Eu vou pagar tudo isso daqui, pagar essa bagunça que eu fiz aqui. Eu já tomei um stop aqui, na verdade eu nem shortei nada, tá, mas já teria tomado stop, paciência, faz parte do jogo, tá? Eu parto do princípio de que ele começou a cair aqui, ó. Então a gente traçaria uma retração de Fibonacci aqui, assim, até aqui. Voilà! Olha só onde ele encontrou uma resistência, exatamente nos 197 dólares, tá? Para que ele superasse essa baixa e pudesse mostrar uma reversão, eu acredito que ele teria que ter rompido este 0.61, que é a Golden Ratio, entendeu? Então ele não rompeu a Golden Ratio e o que acontece? Grandes chances de começar a cair, né? Aliás, eu não apenas vejo isso daqui como uma bandeira de uma certa forma, como eu vejo também como um ciclo de Elliott que se inicia, né? Então, ó, vamos dar um, dois, 3, 4, 5, tá certo? Vamos dar um,
Apesar que eu já acho que é muito... Ser muito pessimista, né? Mas é impossível isso aqui acontecer não, tá? Não acho impossível não. É impossível não. Isso daqui ser um ciclo de Elliott bem pertinente. A gente pensou por esse lá pra baixo, assim. Mas aí a gente tá viajando um pouco, né? Imaginando que vem... Tudo isso daqui. Eu acho que o mais provável é realmente que ele venha o quê? Que ele venha fazer aqui esta bandeira, tá? Canalzinho de baixa. Aí no caso ele pegaria aqui o mastro. Rompimento aqui. Eita! É, garoto, tudo que é isso aí mesmo. Olha só, rapaz, eu achando que a Ethereum ela fosse... Apesar que não, né? Tá bem abaixo aqui. Pera aí. Tô com sono, cara, então já viu, né? Sexta, hoje foi uma sexta braba no trampo. Então é isso aí. É, já pensou se vier abaixo de 100 dólares? Cara, eu juro pra você, se Ethereum vier abaixo de 100 dólares, eu vou comprar 3 pra hoje, eu não vou comprar uma só não, tá? Eu juro, eu compro 3. Se tiver 99 dólares, eu compro 3. O dólar a 4 reais, né? Eu acabei de ver o dólar, esqueci já. 4,11, vamos ver aqui. Mas pode cair pra 4 reais, pode cair pra 3,80, né? Se eu tiver certo ali. Mas vai, vamos supor que seja 4,11 que seja, tá? 411 cada Ethereum, 3. Ah, eu compro 5, eu compro 4 Ethereum. Compro 4 Ethereum pra largar lá bonito, né? Por que que eu tô falando tanto da Ethereum? Porque eu gosto de Ethereum, cara. Eu gosto muito de Ethereum. Cara, eu não acredito, agora que eu vi que eu fiz 411 vezes 100. Que conta difícil, né, cara, pra usar uma calculadora. Que vergonha, isso é sexta-feira, o cara tá... Eu fui treinar, cara, o treinador, cara, é impressionante, né? Tem cerveja ali de sexta, né? Ele sempre dá cerveja no fim do treino. Olha só que legal, que pós-treino maravilhoso. Aí, cara, faz tempo que eu não bebo, né? Que antes eu tomava 3 doses de uísque por dia, né? E ficava de boa. Agora, se eu tomo 2 latas de cerveja que eu tomei, eu fico grosop, né? Fico com a cabeça meio ali. Então é isso, velho. A gente para de beber e começa a ficar tudo atrapalhado. Mas faz parte. Quando bebe um pouquinho, já fica meio tchalau. Mas enfim. Vamos ver, vezes 5. Ah, eu compro 5. Compro 5 Ethereum, cara. Ah, 4, vamos botar 4. Por que eu gosto de Ethereum? Porque Ethereum ela tem uma plataforma que permite a realização de contratos inteligentes e tudo mais. É mais uma questão da análise fundamentalista do que análise técnica, tá? Eu imagino Ethereum como sendo uma plataforma muito utilizada para produção de dApps, ou seja, aplicativos descentralizados, decentralized applications, no caso, né? É, eu acredito ser uma criptomoeda, na verdade uma plataforma, né? A Ether seria, no caso, o token da Ethereum. Ethereum é a plataforma. E é por isso que eu acho que é uma criptomoeda, assim, fantástica. A proposta Ethereum, eu acho fantástica. Assim como a da EOS, que é criar um sistema operacional descentralizado, a Nano, que permite transações zeradas e sem... imediatas e zeradas, né, sem compras de taxa, o que mais a gente tem aí? É uma série de criptomoedas que, fundamentalmente falando, elas são muito boas, tá? Mas, enfim, vamos seguir aqui em frente. Essa é para Ether, né, para Ethereum, no caso. Tendência de queda mesmo, na minha opinião. Continua sendo de queda e talvez uma queda mais forte ainda do que a gente tinha. É, e tá fazendo sentido mesmo, cara. Queda podendo ser forte, podendo ir abaixo aí dos 100 dólares, hein? Que coisa, hein? Quem te viu, quem te vê. Vamos lá, então, seguindo aqui. Eu lembro que o Weslan pediu BCH Brazilian Real. Cara, eu não sou a favor de se operar criptomoeda em exchange brasileira, não, tá? Vamos ver se tem. Tem. O par com dólar, cara... Com o real, aliás, não faz sentido, porque geralmente ele segue o dólar, né? Terrível aqui, cara. Mais ou menos parecido com o Ethereum mesmo. Ó, aqui é o seguinte, cara. É queda
em cima de queda. Aqui a coisa está feia. Ele só vai parar de cair para valer quando ele romper essa LTB. Vamos ver. Quer ver que essa LTB ela vai ser condizente com retração de Fibo, cara? Se eu traçar uma aqui. Pá, não deu outra. Olha só. Se ela vier começar a subir agora, ela vai bater aqui, ó. Vamos supor que ela dá um pump aqui. Olha onde ela vai bater, perto do 0,61, perto da Golden Ratio, que seria, no caso, nos R$1.148, tá? Então, a Bitcoin Cash, ela só reverte essa queda quando ela passar dos 1.148, 1.150. Por via das dúvidas, eu acreditaria na reversão apenas se ela passar dos R$1.250, tá? Antes disso, não entraria para long, não. Tá bom? Mas se você quiser ter uma noção mais ou menos até onde pode cair, é o seguinte, ó, aqui a gente fez uma bandeira. Só para ver se vai dar certo. É, caiu só a metade dessa bandeira aqui. Só a metade do mastro, no caso. E agora, vamos ver o que ela tá fazendo. É, para mim tá mais para uma flâmula, né, do que para uma bandeira, mas o princípio é praticamente o mesmo, né? O princípio é praticamente o mesmo. Como é o gráfico de 4 horas, eu tô considerando sombras, tá, cara? Ah, o princípio é praticamente o mesmo aqui, tá? Se não quiser considerar sombras, deixa eu tirar o VPVR e depois eu volto com ele. É o seguinte, cara, a coisa tá tão feia para Bitcoin Cash no par com o real brasileiro que ele tava abaixo da média móvel simples de 200 períodos e agora ficou abaixo da média móvel simples de 50 períodos. Ou seja, o preço médio dos últimos 40 candles ligado ao 4 horas tá abaixo dos últimos 50 períodos. O que acontece? Tendência de baixa claríssima, tá? Na minha opinião, aqui a queda vai ser iminente. E traçando aqui por bandeiras e tudo mais, meu Deus do céu, a queda vai ser terrível se for repetir esse mastro, essa projeção toda. Vai para os R$400. Não acho que vá para tanto, tá? Eu apostaria mais ou menos aqui por volta dos 500. Mas aí é uma desvalorização de mais de 40%, né? Vamos dizer 50, vamos ver. Vou começar aqui. É, 43% mais ou menos de valorização. É muita grana que você vai perder, tá? E, na moral, hein, tem certos suportes para serem rompidos. Vamos dar uma... Cara, olha só isso. Olha só que resistência aqui pela frente, cara. Olha só como é que ele... Brother... Não tem suporte nenhum e tem uma cacetada de resistência acima. Olha quanta resistência. Então, sei lá, cara. Se entrar no Bitcoin Cash aqui é loucura, brother. Na boa, jogando bem a real. Entrar no Bitcoin Cash é maluquice. Vamos ver como é que tá no par com o dólar. Porque é o par com o dólar que manda. O real não manda nada. É a mesma coisa. Exatamente a mesma coisa. Tá vendo? Quando o dólar define, cara, tá definido ali. Tá, não tem nem o que fazer mais. É a mesmíssima coisa. Mas vamos voltar para o par com real que eu vou traçar para você as ondas de Elliot aqui. Então, ó. Aqui deve ter segurado perto da Golden Ratio. Eu não vou considerar esse dump aqui, tá? Porque isso daqui é só uma sombra. Ah, mas é o gráfico de 4 horas. Pois é, mas isso daqui tá claramente manipulado, tá? Então não vou considerar muito isso daqui, não. Vou considerar a partir daqui. Tá bom? Pra mim isso daí tá manipulado pra caramba. Então, eu vou traçar aqui uma extensão de Fibonacci. Bater aqui assim. Olha, se for levar em conta Fibonacci, que pode ser que não seja o caso aqui,
Ele ainda tem espaço para cair muito mais para completação da 3. Bateria aqui nos 300 e pouco, depois viria fazer uma correção assim mais ou menos. Viria até os R$ 200. Eu acho que aqui é muito exagero. Eu vou até desconsiderar. Tá, eu acho que isso daqui foge até do princípio da razoabilidade, cara. É. Aí seria realmente a morte do Bitcoin Cash. Bitcoin Cash, não o Bitcoin Core, o Bitcoin padrão, né? O Bitcoin criado pelo Satoshi Nakamoto, se é que Satoshi Nakamoto existe. Ah, pediram também falar do Litecoin no par com o Bitcoin. O próprio Weslan, né, pediu. Litecoin no par com o Bitcoin, então vamos lá, vamos falar. É, tivemos essa queda aqui, onda ABC. Aí depois ele começou a querer subir. Vamos ver, eu vou apagar toda essa bagunça aqui que eu fiz. Tira por enquanto o VPVR, a gente vai ver o que que ele tem pela frente. Tem um nível de suporte interessante, depois temos um gap aqui, tá? Depende por base no VPVR se você quiser entrar. Lembrando, esse VPVR é o Viper, tá? Não é aquele VPVR bonitão que o Pablo Garnier usa, que ele é pago, tá? Então, ó, entrando aqui, você pode aproveitar um gap de 1% aí, tá? Um tradezinho bem rápido, bem maroto aqui, tá? Por volta dos 6.819 satoshis, saída no 6.906. Porém, é um risco relativamente grande para você pegar 1,2% se você conseguir. Então, pense bem, se você. E por sinal, ele condiz, né, com o rompimento da média móvel simples de 50 períodos com o teste na média móvel simples de 200 períodos, tá? Que é algo pertinentíssimo se acontecer. No mais, vamos esconder o Viper. Isso aqui não é o VPVR padrão, né? Que lá você tem que pagar uma taxa por trading, viu, para poder usar ele. Eu entendo o seguinte, cara. Podemos encarar isso daqui como uma LTP, mas vai ficar muito inclinada, não que isso daí faça com que ela perca a força, mas enfim. Para mim, ela não é tão relevante, por exemplo, como essa daqui, que ela é bem mais coerente. Então, o que acontece? Rompemos, tá? Tivemos uma LTP aqui que foi testada do. Caiu bastante, testou uma vez, não conseguiu romper, pela segunda rompeu, tá? Poderíamos ter aqui feito o quê? Poderíamos ter feito claramente um ciclo de Elliott, mas não rolou não. Ó, rompeu a LTB, veio fazer o teste, parou aqui na média móvel de 50 períodos, começou a subir e veio até aqui, né? Veio até a onda 1. Perdão, até o nível 1 ficou bem onde eu gosto de setar meu stop. Tá? Só que depois ele vai enganar todo mundo, né? Já derreteu o preço, caiu aqui, deu uma subidinha e desabou de vez o preço. Tá aqui lateralizando, tá? Só para ter uma ideia, Daniel, como eu poderia ter entrado? Cara, você poderia ter entrado o seguinte: começou a retração. Olha só, ele testou nível de 0,5 de Fibo, não é isso? Exato. Você vê que Fibonacci não erra, cara. Fibonacci não mente, tá? Deu um pump e rompeu uma LTB. O que que ele fez? Começou a cair, tá? Ele ia testar até essa LTB aqui. Dificilmente, cara, ele teria que vir buscar o 0,7 de Fibo para testar essa LTB. E ele parou o quê? Num nível mais padrão, num nível mais comum de se parar, que é o 0,5, tá? Depois, o que que ele veio fazer? Dá um pump aqui para perto da Golden Ratio. Bem no meio entre o nível 1 e a Golden Ratio. Só que acontece, não conseguiu além, caiu, né? E aqui veio fazer o que poderia até ser uma onda 4, que uma onda 5 extremamente falha, começou corretivas ABC, supostamente, tá? Ó, oferta preliminar, tá? O teste de oferta, desculpa. Veio aqui para cima. Selling Climatic. Venda climática. Então aqui é a venda climática, aqui é o teste automático.
isso aqui assim. Teste automático aqui, eu estenderia até aqui assim. O que acontece? Ele já começou a fazer o quê? Falsos rompimentos, né? Você consegue enxergar aqui, ó. Falsos rompimentos. O que acontece? Qualquer entrada nesse ativo na Litecoin, no par com o Bitcoin, abaixo do topo desse teste aqui, que é no 7.126, qualquer compra abaixo disso é extremamente arriscado. Quer entrar no na Litecoin, no par com Bitcoin? Então vamos ver até onde pode ir. Projetando aqui o range, seria mais ou menos assim. Aí seria para jogo rápido, tá? A entrada teria que ser o quê? Acima do 7.180, eu colocaria 7.200 satoshis, tá? Sai aqui no fim dessa projeção. Então, ó, 7.200 satoshis seria a entrada. O target seria no 7.500 e eu jogaria esse stop para o último fundo que ele vier se fazer aqui, caso rompesse, tá, este range, que pode ser que ele rompa, mas rompa para baixo. Rompe, ele vai ter que romper cedo ou tarde, né? Mas nesse caso seria para baixo. Existe também a possibilidade de esse range vir durando até aqui e tal. E ele fazer uma um pullback, né? Um backup, né? Então vem aqui, vem para alta, testa aqui, backup, pimba. Aí seu stop ficaria abaixo do last point of support, que é o último ponto de suporte. Caso isso daqui seja um padrão de acumulação, que está mais com cara de distribuição, tá bom? Então, por ser um padrão de acumulação, tá fora outra coisa. Isso daqui tá com uma carinha de bandeira, né? Bandeira de baixa. No qual rompimento pode fazer o quê? Vamos ver. É, rompendo essa bandeira pode vir aqui fazer um outro teste de o outro uptrust, né? Só que francamente vai ser mais uptrust mesmo. Eu acho que dificilmente vai ser um rompimento real isso daqui. Não tá com cara de ser um rompimento real, não. Ele não vai ter força bastante para conseguir romper para valer isso aqui, acredito. Ele já vai romper e fazer isso aqui de novo. Então, não sei, cara. Tenho para mim que a probabilidade maior aqui é de queda, realmente, tá? Caso caia, você queira shortar aqui, seria mais ou menos assim. Vou aqui assim. E o short seria por volta disso. Ah, aqui o short compensa mais, né, cara? O lucro dele seria melhor. O lucro desse short aqui seria melhor. Por quê? Porque a sua entrada seria um pouco mais abaixo, né, do que nesse caso aqui. Nesse caso que teria que esperar ele romper essa suposta resistência. Então, nesse caso, o short acaba até compensando, né? Olha, o risco retorna bem maior, né? 2.6. Aqui o risco retorna quase 1 para 1, né? Então acaba compensando isso aí, tá? Essa foi a Litecoin no par com o Bitcoin. Quanto tempo de vídeo? Se tiver pouco tempo de vídeo, na meia hora, vamos pro Bitcoin. Eu ia falar da Litecoin no par com o dólar, mas não. Vamos de Bitcoin no par com o dólar. Hoje eu vou usar o quê? Vai, o gráfico da Bitstamp mesmo. Eu disse que a entrada aqui, uma boa entrada, seria nos 8.400. Até agora não aconteceu essa porcaria. E tá difícil de acontecer, cara. Tá difícil, tá? Eu entendo o seguinte, cara. O meu entendimento é o mesmo que do Guilherme Silva, né? Do TMJ Crypto. Ele lançou o vídeo dele hoje. E tem o mesmo entendimento que eu tenho, tá? Primeiro, o Bitcoin cedo ou tarde ele vai ter que romper. Se a gente pegar aqui o semanal, vamos pegar outro gráfico aqui, vai. Pegar o da Bitfinex. Tem tempo que eu não uso deles, não. Então, ó. Cedo ou tarde,
É, no semanal não, mas no diário a gente vai ver melhor isso aí. Aqui. Cedo ou tarde, cara, vai acabar acontecendo essa Death Cross, tá? Quem conseguiu ser esperto bastante para pegar aqui na Golden Cross, ou seja, quando a média móvel simples de 50 períodos rompeu de cima para baixo a média móvel simples de 200 períodos, ou seja, quando o preço médio dos últimos 50 períodos conseguiu ser maior do que o preço médio dos últimos 200 períodos, a grosso modo é isso que eu estou dizendo aqui para você, né? A gente tem o que na análise gráfica chama-se de Golden Cross, ou seja, é uma boa oportunidade de você entrar com lucro, raramente falha. Não estou dizendo que é infalível, não existe nada infalível em análise gráfica, análise técnica. Tá? Nesse caso, análise técnica. Não existe nada infalível. Porém, é quase que 100% garantido. Pelo menos no Bitcoin, se você pegar a história do Bitcoin, ó, vamos pegar aqui desde as antigas. Ó. O Bitcoin desde... Ó, aqui teve um falso rompimento. Você vê que em setembro de 2015 teve um falso rompimento. Então, ó, a média móvel de 50 períodos cruzou abaixo da média móvel de 200 períodos. Muita gente falou, meu Deus, vai derreter o Bitcoin agora. Vão perder dinheiro pra caramba. O que acontece? Ela cruzou para já descruzar logo em seguida, né? E aí impulsionou uma alta do Bitcoin, né? Média móvel de 50 períodos voltou acima da média móvel de 200 períodos. Então, quem entrou aqui nesta Golden Cross em... em outubro de 2015 e saiu só na próxima Golden Cross, na próxima Death Cross, que foi em 2018, quando tivemos aquela queda gigantesca do Bitcoin, o camarada que aproveitou essa oportunidade aqui, meu irmão do céu, o cara pegou mais ou menos aqui por volta de 484 dólares e vendeu o Bitcoin por cerca de 6.400 dólares, obtendo um lucro de 1.232%. Você imagina só o que é lucro, né? O cara botou um dólar nisso daqui e saiu com 1.230 dólares. Né? Claro, citando um exemplo aqui. É, esse cara pegou um Bitcoin cheio lá, cara, e transformou tipo 400 dólares em 6.400 dólares. Se ele investiu... Agora a conta fica meio complicada, né? Se ele investiu... Vamos supor... 5 mil reais... mais 1.232%, vamos ver quanto que ele tirou. Tá vendo, o cara transformou 5 mil reais em 61.600 reais em quanto tempo, deixa eu ver, em 3 anos, né? Então em 3 anos o cara teve aí, transformou 5 mil reais em 61 mil reais investindo em Bitcoin, operando uma Golden Cross, entrando na Golden Cross e saindo da Death Cross, entrando na no cruzamento dourado e saindo no cruzamento da morte, né? Bem isso que significa ao pé da letra, Golden Cross, cruzamento dourado, Death Cross, cruzamento da morte. Então o cara conseguiu aí se dar muito bem, porém não é sempre que isso daí funciona, não é uma tática infalível, é claro que pode dar ruim, né? Aqui mesmo, ó, outro rompimento falso, tá vendo? Quando você achou que o preço fosse cair, então o camarada às vezes viu aqui, ó, pô, média de 50 períodos aqui em 2014, rompeu de baixo para cima a média de 200 períodos, ou seja, grosso modo, o preço médio dos últimos 50 dias ficou abaixo do preço médio dos últimos 200 dias. O camarada vendeu. Ele vendeu, caiu um pouquinho só o Bitcoin e logo em seguida, de uma forma até que imperceptível, ele voltou a subir. Então não é uma técnica infalível, é óbvio que envolve risco, né? Nesse mercado tudo envolve risco. Ah, se envolve risco, eu vou pegar e colocar meu dinheiro na poupança que eu ganho mais. Depende, cara. Do jeito que a taxa Selic tá mudando, tá variando também, eu não sei até que ponto compensa investir na poupança ou em fundos conservadores. Mas enfim, olha só o que, que a gente tem aqui. Da última vez que o Bitcoin fez uma Death Cross, nós tivemos uma queda aí de 53%, 55%, né? Que foi uma queda que durou quase que um ano inteiro, durou de março de 2018 até aí, até dezembro, né? Até o dia do meu aniversário, por sinal, 17 de dezembro. Então, o Bitcoin aqui, ele fez o quê? Uma Golden Cross, né? Então, ele deu uma oportunidade de entrada na qual o camarada entrou, e se ele ainda tiver no Bitcoin, ele tá aí
com seus 40, 50% de lucro, que já é uma grande coisa, claro, né? Então, é isso, apenas operando Golden Cross e Death Cross. E o que está para acontecer agora, enfim? Por que, que eu estou falando isso desde o começo desse vídeo? Vamos dar do começo da análise do Bitcoin específico. Porque é o seguinte, ó, o que está acontecendo? A média móvel de 200 períodos está querendo, porque querendo, e isso vai acabar acontecendo cedo ou tarde, está querendo vir cruzar aqui, e isso eu acredito que vai acontecer, se não nessa próxima semana, quiçá daqui 2 semanas, teremos então uma Death Cross na qual a média móvel de 200 períodos cruzará de baixo para cima a média móvel de 50 períodos, o que vai causar aí um panic sell no Bitcoin. Aí o Bitcoin vai derreter o preço pra caramba, aí o preço vai cair, e se isso daqui for uma bandeira, conforme eu tracei aqui, pode cair cerca de 20% e lá beijar os 6 mil dólares. Bitcoin agora nos 7.900 dólares, pode cair para os 6 mil dólares tranquilamente. É uma possibilidade, tá? Isso daí acontecer, tá bom? A coisa tá feia pro Bitcoin, o diário tá feio pra caramba. Deixa eu ver aqui o índice de força relativa. Vamos ver média móvel. Primeiro vou ver o Viper. Ó, cara, o Viper tá claro aqui, cara. Ó quanta resistência a gente tem aqui em cima, né? Muita resistência. Então, no longo prazo, a coisa tá muito feia pro Bitcoin, tá? Médio, longo prazo aí, Bitcoin tá realmente ameaçando perder toda essa tendência de alta que ele fez no começo desse ano aqui, no primeiro semestre desse ano, tá? Então ele tá querendo perder toda essa tendência de alta. Isso no diário. Vamos tirar aqui o Viper, depois eu volto com ele. Índice de força relativa, vamos ver o que tá acontecendo. Por um outro lado, olha só que coisa. No índice de força relativa, no diário, nós não temos muito espaço para cair não, cara. Não temos. A gente tem muito mais espaço para subir do que para cair. Então, é com base nisso que sim, eu acredito numa alta do Bitcoin agora. Tá? Veja bem. Bom, você acabou de falar que acredita na queda, agora você vem falar que acredita na alta. Sim, eu acredito na queda para as próximas semanas, mas eu acredito na alta, numa alta para os próximos dias. Então sim, eu ainda acredito que o Bitcoin possa vir buscar os 9.300 dólares para depois derreter e cair para os 6.000, pode ir até para os 5.000, dependendo do caso. Dependendo do caso, pode ir até para 3 mil dólares, né? Então pode ter uma queda terrível. Porém, num momento, de acordo com o índice de força relativa, ele tem muito mais espaço para subir do que para cair, tá bom? Muito mais espaço mesmo. Bom, traçar aqui uma LTB. No qual ele tá numa encruzilhada aqui, né, meu irmão? Tá numa encruzilhada o bichão aqui, né? Tá tentando romper essa LTB. Não conseguiu. Ele vai fazer um teste nessa LTA de novo. Se não romper um terceiro teste, eu acredito que ele vá conseguir romper essa LTB e vir buscar o preço mais acima, né? Aqui eu colocaria assim. O qual já está vindo abaixo. Mas acredito que o Bitcoin possa vir mais acima, pegar pelo menos 8.800 dólares, tá? Eu tenho um pouco de Bitcoin comprado aqui porque eu estou na expectativa dele buscar os 8.800 dólares. Tiro aí um lucrinho de quando eu comprei ele. Até agora tiro aí uns 4% de lucro, aí 3% de lucro, já nem sei mais. E aí eu saio do mercado por um bom tempo, porque eu sei que o Bitcoin vai desabar. Eu fico na minha, fico na maciota. Se o Bitcoin desabar, eu recompro ele lá embaixo por volta dos 7.200, 6 mil dólares, depende para onde ele vai cair. Tá bom? Então é isso. Tem muito mais que falar do Bitcoin hoje não, tá? Bem dizer isso, o Bitcoin tá na mesma, né, cara? Como eu digo, aqui tem essa bandeira. Se for projetar esse mastro aqui, ele pode cair cerca de 20%, 19%, 18%, tá bom? A gente vem praticamente para a mesma coisa todo dia, porque não tem o que falar. Essa que é real. Ó, essa bandeira se torna ainda mais visível.
no gráfico de 4 horas já se torna mais crível, né? Num gráfico de 4 horas. Tá bom? Também é um padrão de acumulação de Wyckoff isso daqui, né? Daria pra gente considerar algo assim. Fizemos aqui um teste de oferta, teste de demanda, beleza, veio pra cá, pimba, AR, e tá fazendo os upthrust aqui. Se acontece, será que não? Será que não tá com cara? É, pode ser. Ou não. Tá mais pra bandeira mesmo, né? Mas enfim. Acredito realmente que ele possa vir a cair. Lembrando aí, para quem quer entrar sem medo, uma entrada boa aqui seria no rompimento desta LTB que o Bitcoin vem respeitando desde aqui de cima. Neste exato momento, se ele vier subir aqui e romper essa LTB de uma vez só, seria por volta aqui dos 10.600 dólares, alguma coisa do tipo, tá bom? Vamos ver aqui. Ó, só para constar que no 4 horas também o índice de força relativa tem muito espaço para subir ainda. Então é por isso que eu acredito numa alta do Bitcoin, ainda que no curtíssimo prazo, tá? Acredito sim numa alta do Bitcoin, tá bom? No curto prazo aí, uma alta para, vamos supor, até quarta, quinta, sexta que vem no máximo, sexta que vem, para daí depois o preço derreter. Aí o preço vai derreter, o preço vai lá para baixo, vai para os 6 mil dólares, coisa do tipo, tá? Mas antes disso, acredito que possa vir testar aqui esses níveis mais acima, tá bom? Só dá uma olhada no VPVR e aí a gente encerra o vídeo por hoje. Não só por hoje, mas pela semana também. Aí eu volto, talvez, que sair domingão. Ó. Pois é, cara, 4 horas a gente tem pouquíssimo suporte e muita resistência, né? Então é esse tipo de coisa que a gente começa a ficar meio assim, tá? Mas por um outro lado, você vê que o volume dele não tá. Hoje foi um volume alto até, né? O volume vendedor foi alto, o volume comprador também. Ele fez um candle no padrão martelo aqui que começou, impulsionou esta reversão. Uma espécie de martelo invertido aqui também impulsionou tudo isso. Vamos ver numa hora como é que isso daí está se refletindo. Carinha de bandeira também esbarrou aqui nesse volume fortíssimo, tá? É uma resistência bem forte. Não conseguiu romper, que já era de se esperar. Caiu, pode ser que ele venha fazer um novo teste para romper de vez, tá? Então é isso. Bitcoin, sinceramente, se pudesse dar um conselho, por assim dizer, aqui a gente não dá conselho. Você investe por sua conta e risco, não me responsabilizo por possíveis prejuízos que você possa vir tomar. Mas a entrada seria, cara, francamente, como eu já disse aqui, por volta dos 8.300 para buscar lá os 8.900, coisa do tipo. Pegou 8.300, vendeu no 8.900, sai do mercado, tá? Por volta disso. Até os 8.900 vai dar aí seus. Ah, vai dar seus 6% de lucro, 7% de lucro, ou seja, é um lucro muito bom, né? 7% do lucro é um lucro muito bom, sem dúvida alguma. Um lucro para um trade que vai demorar pouquíssimos dias, né? Tá ótimo, é um lucro muito bom. Porém, depois disso, a tendência é de queda, sem dúvida alguma, tá? Então é isso por esse vídeo, é isso. Curta, se inscreva no canal, compartilhe esse vídeo. Ó, o curso aqui do Pablo tem 7 minutos só para você. Não vai dar tempo, né? Depois disso, você vai deixar de pagar R$ 600, vai pagar 1.200 quase, né? Ou seja, o dobro do preço. E é isso. Por esse vídeo é isso. Falou, fui, adeus, curta, inscreva no canal, compartilhe esse vídeo, ajuda o canal aqui doando criptomoedas pra gente. Nossas carteiras estão abaixo aqui na descrição, tá? É isso. Falou, fui, adeus, tchau, tchau. E até semana que vem.